Caminhou na construção, tentou lançar, lançou para Varley, correu pela meia, Botafogo, encontra golpe rápido, Varley lançou para Diego, vai fazer o gol, ajeitou, bateu, faturou. Gol! Tenta sair em velocidade, movimentação do Navarro pelo meio, Varley opção no lado direito, Chay lá dentro da área, Navarro de cabeça, gol! Entrou na área, rolou para trás, Pedro Castro, a batida! Golaço! Menos de 20 minutos agora para terminar o tempo regulamentar. Olha o